E tem 10 processos, 48.500, 315, 2015, 37. Pedidos de reconsideração interpostos pelas empresas DME, Energética S.A., Companhia Energética de São Paulo, Furnas Centrais Elétricas S.A., Companhia Hidrelétrica de São Francisco, Centrais Elétricas do Norte do Brasil S.A., Companhia Paranaense de Energia e a CEMIG Geração e Transmissão S.A. Em face das resoluções homologatórias 1924, 1936 e 1968, todas de 2015, que homologaram as receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas em regime de cotas nos termos da Lei 12.783 de 2013 e de outras providências. Diretor relator, Dr. Tiago Correia, informa que há pedido de sustentação oral. As receitas anuais de geração, RAG, das usinas hidrelétricas em regime de cotas nos termos da Lei 12.783 para o período de 1º de julho a 30 de junho de 2016 foram publicadas pela Resolução Homologatória nº 1924, sendo estabelecida também a tarifa associada às cotas de garantia física de energia e de potência. Por meio da Resolução Homologatória 1936, de 18 de agosto de 15, foi alterado o anexo 3 à Resolução Homologatória 1924, que retificou a RAG da OTE Rio dos Patos, de modo a contemplar a suspensão de sua operação comercial. Por meio da Portaria nº 432, de 14 de setembro de 2015, o Ministério de Minas e Energia atribuiu, a partir de 15 de setembro de 2015, a prestação temporária do serviço de geração da OHE São Simão à CEMIG Geração e Transmissão, com vistas a garantir a continuidade do serviço até a assunção do concessionário vencedor da licitação das usinas. A portaria estabeleceu também o custo de gestão dos ativos de geração GAG correspondente à central geradora. A Resolução Homologatória 1968, de setembro de 2015, homologou receita anual de geração da OHE São Simão nos termos da portaria supracitada. E em face à Resolução Homologatória 1924, a DME Energia, a Companhia Energética de São Paulo, a Companhia Hidrelétrica de São Francisco, Furnas Centrais Elétricas e Centrais Elétricas do Norte do Brasil protocolaram seus respectivos pedidos de reconsideração. Em 14 de setembro de 2015, a COPEL protocolou o pedido de reconsideração em face à Resolução Homologatória 1936. Em 3 de outubro de 15, a CEMIG protocolou o pedido de reconsideração em face à Resolução Homologatória 1968. Em 17 de agosto de 15, foi sorteado o relator para os pleitos da DME, CESP, CHESF, Furnas e Eletronorte. Em 21 de setembro de 2015 a 19 de outubro de 2015, por conexão, foi designado relator também do pleito da COPEL e da CEMIG. Por meio da nota técnica número 131, conjunta da SRG-SFF, as superintendências de regulação, serviço de geração e de fiscalização econômica e financeira apresentaram o resultado da análise dos recursos administrativos apresentados por CHESF, COPEL e Furnas. No memorando número 26, de 10 de março de 2016, a SRG manifestou sobre o recurso administrativo apresentado pela Eletronorte e, por meio da nota técnica 144, a SGT, a Superintendência de Gestão Tarifária, analisou os pedidos de reconsideração e encaminhou os autos para a deliberação. Em 30 de junho de 2016, após constatado o erro material na fórmula de cálculo da RAG das usinas de CHESF e Furnas, a SGT procedeu à retificação dos valores constantes por meio da nota técnica 144. É o relatório. Então, a sustentação oral será feita pelo Dr. Tiago Aragão Soares, representante de Furnas Centrais Elétricas. Bom dia. Eu acredito que, ao longo dos últimos anos, a ANEEL e as empresas que possuem usinas nessa condição cotista vêm avançando em relação ao entendimento de como reconhecer esses investimentos que as concessionárias têm praticado. E por isso eu agradeço as áreas técnicas, a SRG, a SGT, a SFF também, que sempre tem nos recebido. E mais recentemente o diretor relator, o Thiago, e sua assessora. Os pontos que a gente ainda não convergiu, eu vou falar agora. O primeiro são os investimentos glosados. Bem, uma breve visão geral desse processo. Conforme a gente prorrogou as concessões em dezembro de 2012, seguindo a MP579, a nossa tarifa contemplava apenas operação e manutenção, de modo que a gente veio realizando investimentos ao longo de todo esse período. E em dezembro de 2014 tivemos a Resolução Normativa 642, que permitiu às empresas apresentarem seus investimentos, e em julho de 2015 passamos a receber uma receita adicional por conta desses investimentos realizados. Bem,
Os valores de furnos são aqueles ali abaixo. A gente apresentou 426 milhões realizados nesse período que eu citei. Foram glosados 80 milhões. Nós concordamos com a glosa de 30 milhões e recorremos em relação a 50. Desses 50, consultamos a nota técnica que está anexa ao processo e vimos que 42 milhões foram acolhidos e 8 milhões foram glosados. Desses 8 milhões, 6 milhões e meio foram desconsiderados de acordo com o seguinte motivo, que eu coloquei ali entre aspas. A concessionária não apresentou justificativa para alteração da TUC. Ou seja, nós informamos investimentos que foram classificados em TUC que não nos daria direito ao adicional de receita. Ou daria um adicional de receita que eu vou falar mais para frente, que são bens não reversíveis. Mas a gente já possui a justificativa dessa alteração de TUC e a gente queria, num momento mais apropriado, informar essa justificativa para a ANEEL. A gente já está numa etapa de recurso, então não cabe recurso do recurso. Então a gente acredita que essa etapa mais apropriada seria justamente o momento em que esses investimentos vão ser incorporados à base de remuneração regulatória, possivelmente na próxima revisão tarifária em 2018. O próximo pleito diz respeito à retroatividade e à remuneração de bens não reversíveis. Esses bens não reversíveis são hardware, software, veículos, mobiliário. Pois bem, num primeiro momento, a remuneração desses bens não reversíveis não foi considerada nem para geração e nem para transmissão. Ou seja, após a prorrogação dos contratos com a MP579, nem a geração nem a transmissão receberam qualquer tratamento tarifário para esses investimentos. No caso da transmissão, houve um tratamento posteriormente. Foi na Resolução Normativa 589, que falava da indenização dos ativos de transmissão, da RBSE, e simplificadamente dizia o seguinte: as empresas vão enviar um laudo para a ANEEL com os investimentos que foram realizados, mas nesse laudo não coloca os investimentos em bens não reversíveis. Esses bens vão ter um tratamento específico, eles vão compor uma base de anuidade regulatória e a sua remuneração, amortização e depreciação serão dados na forma de anuidade com efeitos retroativos a 1º de janeiro de 2013, que, de acordo com o nosso entendimento, é o fato gerador. Ou seja, a gente passa a receber uma receita só de OIM, essa receita não contempla investir em bens não reversíveis, então na transmissão foi dado com efeito retroativo a 1º de janeiro de 2013. Desculpa, na transmissão. Na geração foi diferente. A gente teve uma audiência pública 031 e as empresas contribuíram falando dessa remuneração dos bens não reversíveis. Contudo, no PRORET, o submódulo 12.4, essa remuneração no montante de 5% da GAG-OIM para cobrir esses investimentos foi dada somente a partir do reajuste tarifário do ciclo 15-16. Então, nesse período, de janeiro de 2013 até meio de 2015, esses investimentos não receberam qualquer tratamento. No reajuste do ano passado, Furnas apresentou os investimentos em bens não reversíveis, que não foram reconhecidos, e a ANEEL não reconheceu. É importante citar que daquelas glosas que eu falei no slide anterior, muitas delas a ANEEL alega que são investimentos em bens não reversíveis e que, portanto, não cabe GAG adicional. Então, a própria ANEEL, entendo eu, ela reconhece a realização desses investimentos, mas o tratamento tarifário foi dado apenas a partir de junho de 2015. Então, nosso entendimento é que não é isonômico deixar de reconhecer retroativamente na geração a remuneração já regulamentada e reconhecida pela transmissão desde a prorrogação dos contratos, que é dezembro de 2012, o seu fato gerador. Próximo item é a aplicação da taxa de retorno, o WACC, às remunerações pagas, eu vou colocar aspas, com atraso. Bem, o cenário esperado quando a gente prorrogou os nossos contratos em dezembro de 2012 era que nós faríamos os investimentos, e aí exemplificadamente eu coloquei um investimento ali representado pelaquela seta vermelha para baixo, logo em seguida a prorrogação, e que nós receberíamos um adicional de receita a partir de julho de 2013. E continuaríamos recebendo ele até a próxima revisão tarifária, quando seria feita uma análise mais detalhada. Contudo, não houve esses reajustes tarifários em julho de 2013 e julho de 2014. Minto, houve reajuste, mas só para atualizar pelo IPCA.
Então, esses reajustes para fins de reconhecimento de investimento não ocorreram, então a gente não recebeu essa tarifa durante julho de 13 até julho de 15, e nós entendemos que essas receitas não recebidas deveriam ser remuneradas pela taxa de retorno estipulada pelo regulador, que é o WACC regulatório, hoje em 7,16 ao ano. Então, o nosso pleito é esse: os adicionais de receita que não foram recebidos deveriam ser remunerados pelo WACC regulatório. Ele foi atualizado apenas pelo IPCA, e a gente queria lembrar que, ao negar que os valores não recebidos sejam remunerados, na prática, as empresas receberão uma remuneração inferior ao WACC. Próximo e último item é a atualização do montante investido desde a entrada em operação. O que isso quer dizer? A ANEEL atualizou pelo IPCA o valor dos investimentos realizados desde a entrada de operação, e não desde a entrada... Desculpa, ali cortou o texto, mas o fato é que ela atualizou pelo IPCA desde a data de contabilização e não desde a entrada em operação. E isso divergiu do tratamento dado à depreciação. Vamos lembrar um pouquinho o que diz o submódulo 12.4. O submódulo 12.4 do PRORET, ele garante direito ao concessionário de receber adicional de receita a partir da data de entrada em operação comercial. Bem, para fins tarifários, foi feito foi o seguinte: no caso da depreciação, ela se iniciou 60 dias após a entrada em operação. No caso da atualização pelo IPCA, a data marco, né, para começar essa atualização foi apenas a data da contabilização. Então houve esse desalinhamento, e esse desalinhamento causa perdas significativas às concessionárias. É importante destacar que, diferente dos segmentos de transmissão e distribuição, e esse comentário final vale para todos os itens que eu mencionei, né? Diferente dos segmentos de transmissão e distribuição, a geração ela não possui procedimentos de regulação tarifária para revisão e reajuste, que seriam os submódulos 12.1 e 12.2. Então, alguns desses itens que eu mencionei, eu acredito que realmente a área técnica não tinha como tratá-los, e a gente espera que isso seja avaliado justamente nesse momento, que é a análise da diretoria. Pela atenção, obrigado. Obrigado. Procuradoria. Com relação aos itens 10 e 12, a Procuradoria opina pela presunção de juridicidade das decisões a serem proferidas pela diretoria. Então, trata-se da análise dos pedidos de reconsideração interpostos pela DME, CESP, FURNA, CHESF, Eletronorte, Copel e CEMIG em face das resoluções homologatórias 1924, 1936 e 1968, todas de 2015, que homologaram as receitas anuais de geração à RAG das usinas hidrelétricas em regime de cota, nos termos da Lei 12.783. Os recursos administrativos apresentados pelas concessionárias de geração CESP, CHESF, DME, Eletronorte e Furnas foram interpostos contra a RAG definida na Resolução Homologatória 1924. Já o recurso administrativo da Copel foi interposto contra a RAG da UHR Rio dos Patos, definida na Resolução Homologatória 1936. E, finalmente, o recurso administrativo da CEMIG foi interposto contra a RAG da UHS São Simão, que foi homologada pela Resolução Homologatória 1968. Os argumentos das concessionárias e a posição da SGT, com as respectivas justificativas, estão todos detalhados na nota técnica número 144 de 2016. De modo que eu vou ler aqui no voto, acatando já a razão de decidir da SGT, eu vou ler aqui nos votos somente os pontos mais importantes. A CESP protocolou seu recurso administrativo no dia 10 de agosto, sendo assim tempestivo, foram apresentados dois pontos no recurso administrativo referente ao HE Engenheiro Souza Dias, a Jupiá, e ao HE Ilha Solteira. As alterações resultaram em um acréscimo de R$ 4.494.000 na RAG da HE Engenheiro Souza Dias, para o período de 8 de julho de 15 a 30 de junho de 2016, decorrente da consideração na composição do cálculo de sua RAG do valor relativo ao MUSD de duas unidades geradoras conectadas fora da rede básica na tensão de 138 kV. Este valor é proporcional à data de entrada do ciclo em 8 de julho de 2015. A CHESF protocolou seu recurso administrativo no dia 12 de agosto, sendo também tempestivo. Foram apresentados 11 pontos no seu recurso administrativo, coube a SRG e a SFF análise dos investimentos não reconhecidos no processo de reajuste da RAG de 2015, e os demais itens foram avaliados pela SGT. As alterações resultaram em um acréscimo de R$ 3.183.000 nas RAGs definidas para as usinas de Boa Esperança, Complexo Paulo Afonso, Funil, Itaparica, Pedra e Xingó,
para o período de 1º de julho a 30 de junho de 2016. A DME protocolou seu recurso administrativo no dia 10 de agosto, sendo também tempestivo, e as alterações resultaram em um acréscimo de R$ 12.283 na RAG definida para as usinas Anta 1, para o período também de 1º de julho a 30 de junho de 2016. A Eletronorte protocolou seu recurso tempestivamente, apresentando dois pontos, ambos referentes à usina Coraci Nunes, mas não foram aceitos, portanto não há alteração na RAG da referida usina por conta dos recursos da Eletronorte. Furnas protocolou seu recurso administrativo tempestivamente, no qual apresentou 8 solicitações, dentre elas coube a SRG-SFF, análise dos investimentos não reconhecidos no processo e ajuste na RAG, e os demais itens foram avaliados pela SGT. As alterações resultaram em um acréscimo de R$ 10.900.000 na RAG definida para as usinas de Funil, de Porto Colômbia, de Furnas, de Estreito e de Corumbá. A C3E e a EMAI não apresentaram pedidos de reconsideração contra o processo de reajuste da RAG 2015. Entretanto, com as alterações ocorridas em função de recursos administrativos de Chesf e de Furnas, houve alteração na RAG das usinas dessas concessionárias. No caso da C3E, a alteração proposta resultou em um acréscimo de R$ 11.765 para a RAG definida para as usinas Erval, Jacuí e Canastra. E no caso da EMAI, o impacto foi de R$ 17.429 na RAG das usinas Henri Borden, Porto Góes e Rasgão. A análise dos recursos mais detalhadamente da Resolução 1936, a COPEL apresentou um pedido de reconsideração referente a Rio dos Patos, no dia 14 de setembro de 2015, sendo, portanto, considerado tempestivo. Ressalto que esse tema já havia sido tratado pela COPEL por meio da carta número 121, de 3 de outubro de 2014, que solicitou a definição de uma parcela da GAG com vistas a cobrir custos fixos da usina. Ademais, a SRG já previa a eventual alteração desse valor, e assim como, mesmo com a intempestividade dos recursos, verificou-se a necessidade de revisão dos valores da RAG. O anexo da portaria 66 número 117, que estabeleceu os termos e as condições para a prestação de serviço de geração da energia elétrica por meio de usina hidrelétrica, cuja concessão não foi prorrogada nos termos da Lei 12.873, definiu no artigo 6º, parágrafo 11, que caso haja suspensão da situação operacional nos termos da Resolução Normativa 487, o pagamento da parcela de custos de gestão de ativos de geração referente à operação e manutenção será suspenso durante esse período na proporção da potência instalada afetada pela suspensão. Então, lembrando que a OGR dos Patos teve a operação suspensa, esse é o ponto. Então, foi suspenso o pagamento da RAG. No entanto, na definição da GAG, foi apresentado na portaria número 578, que estabeleceu que definir as tarifas iniciais de que trata o artigo 3 da medida provisória 579, conforme descrito no anexo à presente portaria, para as usinas hidrelétricas enquadradas no artigo 1º da medida provisória número 579, com base no valor do custo de gestão de ativos de geração, a GAG observa a decisão de que trata o artigo 12 e deverão estar incluídos nos valores das tarifas dos custos regulatórios de operação, manutenção, administração, entre outros. Pelo exposto, conclui-se que não foi correto o entendimento em 2014 e 15 de que toda a parcela da GAG deveria ser suspensa em virtude do despacho 3.994. Visto que parte desse valor refere-se a custos diversos àqueles associados à operação da usina. Além disso, deveria ter sido considerada também a parcela que tratou de remuneração de serviço de OIM, 10% de custos operacionais, e finalmente, no caso de ajuste 2015, deve ser acrescido o montante adicional decorrente dos investimentos em bens não reversíveis aprovados no submódulo 12.4, procedimento de regulação tarifária PRORET. Assim, as alterações resultariam em um acréscimo de R$ 240.522 na RAG definida para a usina Rio dos Patos, desde setembro de 2014, quando foi suspensa a operação comercial por meio do referido despacho 3.894. Esse ponto, senhores, há uma divergência ainda entre o entendimento da SGT, que é esse expresso no voto, e uma posição da SRG. Então, eu solicito que na fase de discussão a gente dê o direito de do superintendente da SRG explicar a razão da divergência. Em relação à análise dos recursos apresentados contra a Resolução Homologatória 1968, a RAG da OGS São Simão foi homologada pela Resolução Homologatória mencionada em 1º de outubro de 2015. A CEMIG apresentou tempestivamente seu pedido de reconsideração. Constatou-se erro material no montante de uso do sistema de transmissão multi da OGS São Simão e, consequentemente, o valor de P&D e eficiência energética também foi impactado,
pelo valor do encargo subestimado. As alterações resultaram em um acréscimo de R$ 64.358.000 na RAG Defenda para a usina São Simão, para o período de 15 de setembro a 30 de junho. Após a análise de consideração acima descritos, a SGT sugere que os resultados advindos de tais considerações sejam homologados e considerados um processo de reajuste da RAG. Complementarmente, propõe ainda a consideração de dois pontos, conforme especificados a seguir. A remuneração dos investimentos em bens não reversíveis, desde o início da vigência do termo aditivo. A SRG, SGT e SFF entendem que não haveria previsão específica na legislação para a remuneração dos investimentos em bens não reversíveis a partir do reajuste tarifário da RAG de 2015, e, portanto, não caberia adicional das receitas para tais investimentos realizados antes dos ajustes. O submódulo 12.4 ProRET, aprovado pela Resolução Normativa 642, estabelece em seu item 4 que, a partir do reajuste de 2015, as concessionárias de geração fazem jus ao recebimento de adicionais de receita, entre eles 5% na GAG OIM, para remuneração de investimentos em bens não reversíveis, tais como hardware, software, veículos, além de infraestrutura de edifícios de uso administrativo, observando o limite mínimo de R$ 50.000. No entanto, as concessionárias de geração pleiteiam que essa receita considere os investimentos realizados desde janeiro de 2013, quando ocorreu a assinatura do termo aditivo ao contrato de concessão. Nesse aspecto, entendo que, de fato, há uma lacuna regulatória para o tratamento dos bens não reversíveis, no período de 1º de janeiro de 13 a 30 de junho de 15. O ProRET não traz a limitação para a consideração de tais investimentos, apenas estabelece que, a partir do reajuste tarifário de 2015, as concessionárias farão jus ao recebimento de adicionais. Ademais, houve o reconhecimento com efeito retroativo para os contratos de transmissão, conforme a Resolução Normativa 589, que trata da definição de critérios para o cálculo do valor novo de reposição. Então, a gente transcreve aqui o artigo 5º da resolução, e o parágrafo 3º diz que expressamente que os bens e instalações que trata o parágrafo anterior são os bens não reversíveis, exatamente software, hardware, terreno, administrativos, edificações, obras, serviços e benfeitorias administrativas, comporão a base de anuidade regulatória, cuja remuneração, amortização e depreciação em 7 terrenos serão dadas em forma de anuidades a partir do próximo reajuste anual da receita, conforme critério do submódulo 9.1, com efeitos retroativos. Então, vale a partir do próximo reajuste o efeito retroativo diz respeito a reconhecer investimentos realizados no período. O que eu entendo é que, no caso, o ProRET ele não diz que não é para retroagir tão expressamente quanto a relação da transmissão, mas ele também estabelece que deve incluir no reajuste de 2015 os valores realizados. Então, se deve ser incluído, deve ser incluído exatamente aquela base de investimentos realizados antes de 15. Senão, não teria base a ser incluída. Seria quase que uma futurologia. E também, por similaridade, eu entendo que tem que valer a mesma regra para transmissão e para geração, inclusive porque se trata de um investimento realizado que não pode ser apropriado de forma indevida, tem que ser remunerado. Então, da correção dos valores de investimentos em melhorias de pequeno e grande porte, considerada a data da entrada na operação comercial e o prazo máximo estabelecido no manual de contabilidade do setor elétrico. O item 4 do submódulo 12.4 ProRET estabelece em seu parágrafo 16 que, para a definição da receita associada à remuneração das melhorias do grupo 2, o agente deverá disponibilizar à ANEEL, até 90 dias antes do reajuste subsequente à entrada na operação comercial da instalação, o valor contabilizado no investimento, acompanhado da declaração do presidente ou do diretor financeiro, o equivalente, assegurando que os serviços contratados atendem às melhores práticas em prol da amostragem tarifária e segurança do empreendimento. Desse modo, conforme consta a nota técnica 144, a atualização monetária dos investimentos da concessionária em geração e melhorias de pequeno e grande porte foi feita desde a contabilização efetiva desses investimentos, até 1º de julho de 2015. Ressalta-se que, de acordo com o Manual de Contabilidade do Setor Elétrico, a transferência para a ordem de bens e serviços deveria ser realizada até o término do segundo mês subsequente à entrada na operação comercial da obra. No entanto, isso não era observado para diversos concessionários de geração, cuja diferença entre a data de entrar na operação comercial e a efetiva contabilização da obra era muito relevante. Conforme requerido pelas concessionárias, eu entendo que, para fins tarifários, a atualização monetária seja feita com base no mesmo critério adotado para o cálculo de depreciação, em atendimento ao previsto no MCSE, conforme relatado acima e em atendimento ao previsto no item 15 do submódulo 12.4.
Então, trata-se exatamente do ponto apresentado, sustentação oral por Furnas, que se usava dois procedimentos. Então, o bem não havia sido contabilizado na data do manual, não foi em 60 dias, mas para depreciação considerava-se, então, que já que não havia sido, 60 dias após a entrada em operação comercial, se inicia a depreciação. Mas, no caso do reajuste, não se usava a mesma métrica. Então, foi solicitado por essa relatoria, e a SGT realizou os cálculos, considerando o mesmo critério. Bem, escolha qual é o critério, mas tem que ser idêntico. E aí foi definido, foi escolhido como sendo os 60 dias após entrar na operação comercial, como aquele mais aderente à realidade. Então a tabela 1 abaixo sumariza a RAG por usina hidrelétrica, homologada nas resoluções 1924, 1936 e 1968, os valores anuais obtidos após a incorporação no resultado da análise dos recursos administrativos, o impacto dos valores anuais obtidos após a incorporação das considerações expressas no item 4 e no item 5, que é o da bens reversíveis e depreciação, e atualização, desculpe. E aqui a gente tem os valores totais de todas as RAGs conforme o valor. Então o número sairia, o valor original somava 2.216.000.000 e seria, depois das alterações todas realizadas, para 2.416.000.000. A Tijuá Participações e Investimentos S.A., a Companhia Hidrelétrica São Francisco, São Patrício, Chesp, o Departamento Municipal de Energia Elétrica, o DEMEI, e a CPFL Central Geradoras, não apresentaram pedido de reconsideração contra o processo de reajuste da RAG. Entretanto, com as alterações ocorridas em funções das considerações expressas no item 4 e 5, que é bens não reversíveis e atualização, houve alteração nas RAG das usinas dessas concessionárias. Por fim, ressalta-se que no processo de reajuste da RAG de 2015, há dois grupos de concessionárias de geração, um com os contratos de concessão renovados e outro com os contratos não renovados. Nesse último caso, o Ministério de Minas e Energia designou as antigas concessionárias a responsabilidade pela prestação de serviços de geração de energia em caráter temporário, até a assunção do concessionário que for vencedor à licitação conforme a portaria emitida para cada usina. A CESP, na condição de prestador de serviços de geração em caráter temporário, apresentou recurso administrativo contra a RAG da UHE Jupiá, homologado na resolução homologatória 1924. E com a realização do leilão número 12 de 15, em novembro de 15, uma nova concessionária adquiriu o direito de exercer a concessão com a assinatura do contrato em 5 de janeiro de 2016. Entretanto, no contrato foi definido um período de operação assistida de 180 dias, em que a CESP será responsável pela operação da Jupiá, conforme a nota técnica número 4 da SRM-SGT, que subsidiou a aplicação da resolução homologatória 2014, que homologou a receita para as usinas licitadas. A CCE repassará à CESP o valor da RAG já definido para essa usina e a nova concessionária o valor do retorno da bonificação de outorga. Considerando que o recurso apresentado deve ser atendido, a SGT recomenda que seja mantido o procedimento semelhante no ciclo 16-17, ou seja, será repassado mensalmente à CESP o valor resultante do ajuste decorrente da análise do recurso, no total de R$4.494.000. Então, pelo exposto que consta o processo 48.500.000.315 de 2015, de 37, voto por conhecer dos pedidos de reconsideração interposto pelas empresas DME, CESP, Furnas, Chesf, Eletronorte, Copel e CEMIG, em face às resoluções homologatórias número 1924, 1936 e 1968, e no mérito dar espacial provimento para alterar as receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas na forma da resolução homologatória anexa, com vigência de 1º de julho de 15 a 30 de junho de 2016. E de ofício alterar as receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas da Companhia Estadual de Geração, a C3E, da EMAI, da São Patrício e do DEMEI e da CPFL, na forma da resolução homologatória anexo, também com vigência de 1º de julho de 15 a 30 de junho de 2016, é o voto. Em discussão. Tem o Cristiano, vocês disseram ver ele primeiro? Cristiano quer fazer alguma observação, fica à vontade. Bom dia, senhores diretores. Isso é uma questão mais conceitual, que uma pequena divergência que a gente gostaria só de registrar. É que
Na nota técnica da SRG, encaminhada para a SGT, né, para instruir esse processo, o nosso entendimento havia, em relação ao HR Rio dos Patos, uma pequena hidrelétrica, que acho que desde 2014 ela não tem operação por conta de um enchente que acabou prejudicando aquelas instalações. Na nossa visão, a GAG, ela, apesar de tratar de operação, manutenção, administração e outros custos, né, ela é um valor regulatório fechado. Ela não diz qual a parcela que é de um ou de outros sub-itens. Então, nosso entendimento, dado que então, esse empreendedor ele tem a responsabilidade por assegurar a disponibilidade, se essa usina ela não está disponível pelo sistema, e eu tenho um valor regulatório fechado, que é para garantir operação e manutenção, não teria muito sentido na nossa visão, e foi, aí tinha sido nosso encaminhamento, de pagar a GAG para ele. O que é que nós havíamos recomendado no passado? Até em função da portaria 117. Pague-se somente a RAG menos a GAG. Então essa parte é operação e manutenção, já que é um valor regulatório fechado, associado à disponibilidade daquela instalação, que não está disponível para o sistema, para o consumidor, ela não produz energia, então não teria sentido remunerá-lo por isso. Foi mais nesse sentido, e só ele recebia só a parte referente em cargos, que é a diferença entre a RAG dada e a GAG calculada ali calculada pelo Ministério. Esse é o conceito que foi utilizado no encaminhamento. Obrigado. Pois é, mas o encaminhamento que o relator tá dando não está alinhado com isso. A gente aderiu ao entendimento da SGT no sentido de que é possível, dentro da GAG, identificar itens relacionados com operação e manutenção, não diretamente relacionados com a operação da usina, mas com a manutenção de toda uma estrutura que não pode ser abandonada. Então, o fato da usina não estar operacional não significa que não haja custos de administração, que não tenha que ser cuidado do patrimônio remanescente, que não tenha custos associados a esse procedimento. O valor, de certa maneira, é simbólico, é 240 mil ano. Né? A questão é uma questão de princípio. Eu acho que a preocupação do Cristiano é no sentido de que uma usina não disponível ao sistema está sendo remunerado. Bem, me parece que qualquer fiel portador de um bem público merece alguma remuneração por estar tomando conta, ainda que o ativo não esteja operacional. Eu só não entendi essa GAG, RAG. O que, que é, você, conceitualmente falando, o que você entende que a GAG não deve ser integralmente paga ou parte dela poderia ser paga? Na nossa visão, ela estaria associada à efetiva disponibilidade da usina. Então, não vimos, né, na ICG como um bom incentivo pagar alguma coisa, porque a obrigação do concessionário é manter a disponibilidade. Então, e tem um valor associado à operação, manutenção, administração e outros, né? É claro, esse valor não está aberto, é um valor fechado, mas que, ao nosso ver, ele só faria jus se ele estivesse disponível para o sistema. À medida que ele não está disponível, claro, tem alguns custos, tem uma instalação lá, eventualmente tem que ter um zelador, alguém cuidando daquela área ali para não deixar levar nenhum equipamento. Bom, mas esse é um ônus dele que não merecia, na nossa visão, não mereceria, ele deveria se desincumbir dessa tarefa por ônus próprio dele. A partir do momento que ele retomasse a disponibilidade daquelas instalações para o sistema, ele teria aí o reconhecimento da integralidade dos valores devidos. Né? Pois é. A diferença entre a RAG e a GAG é são encargos. E aí não tem sentido, realmente. É o encargo, se o encargo cobrado de usina não está disponível, a parte de encargo é reconhecida. Mas a parte de operação e manutenção, para uma usina que não está disponível, e assim, o principal é a operação e manutenção. E os custos associados, os custos acessórios. Para operar e manter, você tem que administrar. São custos acessórios à operação e manutenção. Se o principal a gente não pagaria porque não está disponível, os acessórios também não iriam não seriam dados também. Né? Pois é, mas como você falou, a GAG desdobra em operação, manutenção, administração, quer dizer, você entende que não teria nem coberto. Isso não é desdobrado, não é para você pagar parte da GAG. O valor é fechado. É fechado. É fechado. Ou se paga tudo ou não se paga nada. Foi o encaminhamento que a gente fez. E vocês têm a compreensão de que não deveria se pagar nada. Porque não está disponível. Porque não está disponível. O maluco exerceu o direito contraditório da SGT. Eu acho que é justo. Então tá bom.
exerça o direito contraditório. Bom dia. No cálculo que a SGT apresentou para o diretor relator, além dos custos de administração, como o Cristiano falou, estão também os bens não reversíveis, que a gente considerou só a partir de 2015, né, para essa concessionária, que é o 5% do valor da GAG. E além disso, porque a GAG ela é composta pelo custo operacional, por aquele percentual de 10% que foi incluído pela EPE nos estudos, remuneração do custo operacional, e depois disso pelos bens não reversíveis. Então o cálculo que a SGT fez foi tirar dessa GAG o que era referente à administração e outros custos, acrescentar esses 10%, que também, no nosso entender, também deve ser pago, e os bens não reversíveis. Todo esse valor soma aos 240 mil. Os bens não reversíveis? Os 5% da GAG que anuidades. Ah, anuidade. Ah, tá. Quer dizer, então você... Não sei se entendi, mas você está dizendo que então que a GAG que vocês consideraram, vocês fizeram uma adaptação, digamos assim. Como as GAGs, né, para as concessionárias, elas partiram do custo contábil das próprias empresas, certo. É possível você separar custo de IM e custo, os outros custos, incluindo a administração. O que a gente fez foi um valor médio, em torno de 30%, 40%, referente à administração e o restante é OIM. Como diz a portaria, a gente zerou essa parte de operação e manutenção, manteve os custos administrativos, os 10% referente à remuneração do BDI, né, dos custos operacionais, e os bens não reversíveis. A soma de todos esses itens... Então vocês conseguiram adentrar no valor da GAG e fazer essa separação. Essa vocês, é a proposta que está, entendi. Não, eu particularmente acho que está adequado isso. Quer dizer, de fato, pagar todo o valor, é o que eu tinha entendido inicialmente, parece que não faz sentido. Mas algum gasto eu acho que tem. Bem concordo. Eu acho que esse equilíbrio que foi dado foi importante, até porque aquela opção de tudo ou nada, realmente ela é uma visão, mas percebe-se que é possível discretizar valores. Né? Então, isso eu acho que a SGT fez isso. Né? Ok. Tá bom. Então, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretor decidiu, então, por conhecer dos pedidos de reconciliação interpostos pelas empresas já mencionadas pelo relator. Estão aí mencionadas, eu vou citá-las. Né? Na verdade, pelo DME, Companhia Energética de São Paulo, CESP, pela CHESF, pela COPEL e CEMIG, Geração e Transmissão, face da resolução homologatória 1924-2015, 1936 também 2015, e 1968, também de 2015, e no mérito, dá-lhe parcial provimento para alterar as receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas na forma da resolução homologatória proposta pelo relator. Essas RAGs novas, então, terá vigência de 1º de julho de 2015 a 30 de junho de 2016. E também, de ofício, alterar as receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas da Companhia Estadual de Geração e Transmissão de Energia Elétrica, CE, Empresa Metropolitana de Águas e Energia de São Paulo, EMAI, Energia S.A., EMAI, Tijoa Participações e Investimento S.A., Companhia Hidrelétrica de São Patrício, a CHESP, Departamento Municipal de Energia Elétrica, DEMEI, e CPFL, Centrais Geradoras Limitada, na forma da resolução homologatória também proposta pelo relator, tarifas essas também com vigência no mesmo período, 1º de julho de 2015 a 30 de junho de 2016. Próximo item.